ainda pouco foi fazendo a cobertura do nosso evento. Daqui a pouco todas as imagens e as fotos que estarão trazendo. Olha, lembrando que terá que passar lá pela bola de fora, viu? Que vem ali na primeira colocação, o Denis. O Denis terá que passar lá pela bola de fora. Ficou longe, está indo segundo a reta. Atenção, Denis. Atenção, Denis, que vai ouvindo a bola de fora. A natação. Atenção, Denis. Pessoal da criança, da avenida, pessoal vendo, da chavela. Atenção, Denis. Olha, vamos lá. Pessoal da primeira avenida, por favor, tira a velha da frente, a gente não tá vendo nada. Ok, primeiro, segundo, terceiro, quarto, colocado. Vamos lá. Lembrando que os que vão passar aqui não vale mais, tá bom? Os que passar aqui não adianta mais nadar, porque o quarto colocado vai ser considerado o que passou primeiro pela bola. Tá bom? Então o quarto colocado é o Denis, de Castro Silva. Primeiro colocado, aí chegou o segundo colocado na natação de 2010. É o nome aí, é o Robert, né? Robert. Segundo colocado. Pessoal, lembrando que foi avisado. Tem que passar pela bola do fora, então. Olha que passando. Vamos lá, vamos lá.